Vamos fugir do calor e recuperar a fé na humanidade com os madrilenos, vale? Para combater o calor, Madrid oferece a quem anda pelas suas ruas no verão uma espécie de abrigo cultural, ou seja, entradas gratuitas em espetáculos de flamenco, museus, bibliotecas, no fundo, locais culturais com ar-condicionado, no máximo. É o chamado 2 em 1, a pessoa foge do calor, mas acaba a aproveitar gratuitamente a oferta cultural da cidade. Genial. Até os bilhetes de cinema são mais baratos nas horas de maior calor. Sim, porque isto tem horas próprias, não é assim à Lagardère. Não é de manhã à noite. De manhã não há, não é? Porque de manhã ainda está fresco na rua. Quando o calor começa a apertar, ali a partir das 2 da tarde. Então sim, já existe esta oferta gratuita a quem anda pelas ruas de Madrid. Marta Rivera da Cruz, responsável pela cultura e turismo da Câmara de Madrid, diz que este programa, Refugiate en la Cultura, tem sido um sucesso, pois claro que sim. Por isso, se ainda for a Madrid este verão, já sabe, refugie-se na cultura e restaure a fé na humanidade.